Deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Então, e aí galera, beleza? Galera, lembrando que hoje, quarta-feirosa, né, Games, hoje vai inaugurar Assassin's Creed Valhalla. Lembrando que é minha primeira hora. E se gostar, tá dando like, participa, se inscreve. Mais tarde live, hein? Vem comigo. Lembrando que eu também vou dar uma editada para poder ficar show de bola. E a gente vamos ver aí e curtir como é que tá esse mega game. Dorme aí com um barulho desse. Lucidez, amigo. Minha espada é sangue. Pronto pra lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Uou, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. Aceiter da volta, age pelo meu martelo. Se liga nisso aí. Mãe,
O gráfico é lindo. Lindo, simplesmente lindo. Juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. Pelo jeito deu ruim ali fora, hein? Pelo jeito o negócio ficou estranho. Ficou grotesco. Vamos ver no que vai dar. Segue aí. Mãe do moleque é virada no samurai, luta muito. Muito bom. História louca. Ele vai fazer. É aí, é um vilarejo bem unido, pelo que eu tô vendo. Thank you.
Que merda, hein, mano? Que loucura, mano. Bom, se ali é gelo, vai afundar, né, mano? Show! Gráfico incrível! A violência é demais, mano! Tá louco? Deixa o ânimo decidir. Escolher a mulher. O Elvor, o homem, né? Eu vou no... Vou no que é de batalha, né? Por sinal, né? Vamos lá. Vou travar e prosseguir. Para uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Isso não vai dar bom, não, hein? Outras coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu já vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como um escravo, humilhado. Sua morte será solitária. Loucura. Se
Marreto, barbarão. Então, galerinha, começou, né? O game começa por aqui. E com certeza vai ter live mais tarde aí mostrando pra galera como é que tá o meu início e o meu desafio em Assassin's Creed, valeu? Lembrando que eu tô jogando no Ryzen 5. Tô usando 16 GB de memória, um RX 480, de 4 GB só. E é desse jeito aí mesmo. Tamo junto, misturado. Até mais tarde, galera. Fiquem na paz. Fui.